Hello, boys and girls. This is teacher Leo. How are you doing, guys? Well, last couple of class, I mean, not last couple of class, actually last several classes, we talked exclusively about Asia, this big continent, very important continent, very rich, a lot of rich countries nowadays. Very populated, right? So big chunk of our classes this year was dedicated to Asia alone and Europe. Now we're talking about Oceania, okay? Or Oceania in Portuguese. Okay, boys and girls. Então, a nossa aula de hoje vai ser sobre a Oceania, um continente do ponto de vista assim, de importância, não tão importante quanto a Ásia, né? Mas a gente tem ali um país pujante, a gente tem dois países pujantes. Tem a Austrália, que economicamente falando tem uma importância razoável no planeta Terra. E a gente tem também ali esqueci o nome do país. Nova Zelândia. A gente tem a Nova Zelândia ali também, que é um país muito organizado, muito bem desenvolvido, tá? Mas que do ponto de vista, assim, do planeta Terra, assim, não tem tanta importância assim, né? Mas também está falando de um país super importante, o Brasil, não é? Esses exemplos todos de importância. Mas vamos lá, boys and girls. Então, vamos lá. Estou aqui meio lento hoje porque estou sem o mouse, meu mouse não está funcionando. Então, me perdoem se eu me enrolar aqui um pouquinho, tá certo? Então, Oceania... Okay, is a geographic region that includes Australasia, Melanesia, Micronesia, and Polynesia, spanning the eastern and western hemispheres. Oceania has a land of 8,000, blah, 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 population of over 41 million. Então, uma população de 41 milhões de pessoas. Se a gente parar para pensar, né? Só o Brasil tem 200 e tantos milhões de pessoas, então... Isso representa aproximadamente 20%. 20% da nossa população, exatamente. When compared with continents, the region of Oceania is the smallest in land area and the second smallest in population after Antarctica. Então, para quem não sabe isso daí, né? A Antártica é um país. E seria. Não é o menor continente. É um país, desculpa. Antártica é um continente. E. Seria o continente com a menor população do mundo. Tem pouquíssimas pessoas que moram na Austrália, na Antártica. A grande maioria são pesquisadores, são pessoas que estão lá fazendo algum trabalho científico, tá certo? E aí a Oceania só vai perder para eles, para a Antártica. Moving on. Oceania has a diverse economy of the highly developed and globally competitive financial markets of Australia. Então, né? In Australia, New Caledonia, New Zealand, French Polynesia, and Hawaii. Então, o Havaí se encontra aí no continente da Oceania, apesar de pertencer aos Estados Unidos, que é um país do continente americano. É possível isso? É possível. Tem, por exemplo, a Dinamarca, né, que é dona ali da Groenlândia, que fica no continente americano, mas a Dinamarca pertence ao continente europeu. Então, totalmente possível, e a gente vai ver essas situações acontecendo aqui e ali. Tá certo? A gente tem países aí que é normal isso acontecer. Bom, mas aí a gente fica, né, como eu disse, a Austrália e Nova Zelândia como, digamos assim, as grandes potências desse continente, certo? To the much less developed economies, such as Papua New Guinea, Indonesia New Guinea, Kiribati, Vanuatu, and Tuvalu. While also including medium-sized economies of Pacific Islands, such as Palau, Fiji, and Tonga. Okay, the largest and most populous country in Oceania, Australia, and the largest city is Sydney. Então, a gente também tem alguns países aí na Oceania que, assim, estão ainda quase que ainda naquele período ainda
digamos, quase naquele período de descoberta ainda, né? Alguns países e algumas nações lá vivem as tradições deles, né? A gente tem o samoano aí como principal, a principal raça, e digamos assim, é o índio da Polinésia, né? O índio dessa região, né? Com formato até de rosto similar ao nosso, mas é um pessoal bem mais forte e tal. E aí, até por conta disso, dizem que essa região é uma região forte aí naquele esporte, né? No rugby. Porque eles têm uma estrutura óssea, né? Mais desenvolvida em média do que as outras populações, as outras nações, tá certo? Então, e aí a gente tem também países aí de uma economia mediana, digamos assim, né? Que não é ainda período pré-colonização, já tem uma economia razoável. Derretei. Palau, Fiji e Tonga. A verdade é o seguinte, aqui tirando a Austrália e tirando ali Nova Zelândia, uma coisinha da Nova Zelândia, a grande maioria desses países, né, dessa região vive quase que exclusivamente de agricultura e do turismo, da indústria do turismo, tá certo? Que is not a bad deal, não é um mau negócio você viver do turismo, porque é um serviço, primeiro você não precisa produzir nada, você não precisa destruir nada. Pelo contrário, o turismo é uma coisa assim que ela é uma coisa boa que traz umas coisas boas, né? Quanto mais preservado, quanto mais bonito, mais chama a atenção, né? A gente tem, por exemplo, aqui o caso mesmo de Fernando Noronha, que inclusive acabou de criou um voo essa semana direto para São Paulo, né? Então vai ter voo direto para São Paulo. Por quê? Porque a demanda por Fernando Noronha é tão grande, mas tão grande que vai ter voo agora direto de São Paulo para Fernando Noronha. Por quê? Todo mundo quer ir para Fernando Noronha. Por quê? Porque é preservado. Porque exatamente essa beleza aí as pessoas querem ver. Tá certo? Então, vamos lá. The first settlers. Sim, esqueci de falar, né? O país mais populoso, obviamente, é meio óbvio isso, vai ser a Austrália. E a maior cidade vai ser a maior cidade da Austrália, que é Sydney. Okay? Que não é a capital. Sydney não é a capital. A capital agora da Austrália é. Esqueci o nome da capital da Austrália, mas a gente vai ver ainda hoje aqui. Tá bom? Então vamos seguir em frente aqui. The first settlers of Australia, New Guinea, and the large islands just to the east arrived more than 60,000 years ago. Então, os primeiros seres humanos, né, os cientistas estipulam, chegaram em torno de 60 mil anos atrás. Oceania was first explored by Europeans from the 16th century onward. Então, mais ou menos ali de 1500 bolinha para cá. Portuguese navigators between 1512 and 1526 reached the Tanimbar Island, some of the Caroline Islands and West Papua New Guinea. On his first voyage in the 18th century, James Cook, who later arrived at the highly developed Hawaiian Islands, went to Tahiti and followed the east coast of Australia for the first time. The Pacific Front saw major action during the Second World War, mainly between Allied powers, the United States and Australia, and Axis power, Japan. Então, para sorte deles, os portugueses chegaram lá um pouquinho depois de quando eles descobriram o Brasil, né? Mas para a sorte deles não se instalaram por lá, né? Que se tivesse, ia estar do jeito que a gente está hoje. Provavelmente, certamente, porque, honestamente, não tem como elogiar, não. Não tem como elogiar. Olha, português, o espanhol e o britânico também. Não se encante com o britânico, não, tá? Porque nos Estados Unidos aconteceu da forma que aconteceu, foi uma coisa que acabou sendo bom para os Estados Unidos. Mas, olha, eles pintaram miséria, os britânicos pintaram miséria em lugares como Índia, o que hoje é Índia, né? O que é o Paquistão, o que é o Afeganistão. Inclusive, na Austrália e Nova Zelândia também tentaram.
Mas, por razões do destino, as coisas não acabaram acontecendo. Também tem esse benefício, né? Eles foram descobertos aí já ali no século XVIII, né? Não, foi aonde? 18th century, então 1700 e pouco. E é por isso também que eles são chamados de novíssimo mundo, né? A gente aqui, as Américas, são chamadas de novo mundo, velho mundo é Europa, novo mundo as Américas, e eles são chamados também, apelidados de novíssimo mundo. Por que é que eles são apelidados de novíssimo mundo? Porque foram recentemente descobertos, quando recentemente descobertos, aproximadamente há 200, quase 300 anos. Então, James Cook, quando chegou lá, né? Obviamente eles não foram para explorar, para destruir, feito os portugueses e espanhóis fizeram, tá? Mas assim, não tinham nenhuma intenção positiva, né? Inclusive tem histórias interessantíssimas do qual eles mandam, né? Quando que aconteceu isso com o Brasil também, quando a pessoa era condenada a um crime, para reduzir custos lá do sistema carcerário deles, eu para que a gente vai gastar dinheiro mantendo o camarada, alimentando o camarada pro resto da vida? Manda para a Austrália. E a Austrália recebia essas pessoas. É uma história bem interessante, né? Que depois é tanto bandido, tanto bandido, tanto bandido, que depois a polícia, depois que cria, quando você tem gente, tem que ter organização. Não tem que ter organização, tem que ter desenvolvimento, tem que ter sistema político, tem que ter prefeitura, tem que ter. E aí se cria a polícia lá na cidade, são as cidades lá, uma das primeiras cidades, não sei se era Sydney, e cria-se polícia, e quem o chefe da polícia diz assim: eu vou chamar os piores bandidos para ser policial, que ele entende que os piores bandidos sabem como os policiais, como os ladrões funcionam, e funciona, né? Os bandidos, quando são chamados para ser policiais, fica aquela tensão, será que, porque bandido, né? Bandido é bandido, né? Pensa, bandido é bandido, né? Bandido vai ser sempre bandido, não necessariamente. Quando você dá uma responsabilidade, é justo quando você coloca, quando a pessoa sente importância naquilo, sente valor naquilo que ela faz, né? A pessoa passa a valorizar. E aí os bandidos fizeram um excelente trabalho em capturar as pessoas que cometiam crimes, e aí rapidamente entrou, assim, se tornou a cidade, eu não lembro se era a cidade, mas a cidade se tornou super segura rapidamente. Então, coisa interessante. E a gente também tem coisas muito, muito erradas, que, por exemplo, a Austrália hoje ela faz isso, né? Ela, quando ela tem uma ilhazinha aí, que ela manda, e ela está causando um caos nessa ilha por conta disso. Essa ilha, ela viu isso como uma oportunidade de negócio. Diz assim: ó, a gente, quando condenar alguém aqui, vai mandar para você. Aí dá um valor para essa pessoa ficar aí, eles darem alimentação, darem tudo. E essa pessoa está proibida de voltar. Só que depois, com o tempo, muitos problemas foram gerados. Porque eles pensaram: ah, vai gerar emprego, vai precisar de gente para esse sistema carcerário, vai receber dinheiro da Austrália, esse dinheiro a gente vai usar para bancar as pessoas, mas ao mesmo tempo gerar emprego. E eles disseram: opa, oportunidade para a gente o negócio. Mas a verdade é que essa bandidagem está causando um problema, que eles acabam fugindo, e aí cria um caos dentro dessa região. Bom, vamos lá, vamos seguir em frente. The arrival of European settlers in subsequent centuries resulted in significant alteration in the social and political landscape of Oceania. In more contemporary times, there has been increasing discussion of national flags and a desire by some Oceanians to display their distinguishable and individualist identity. Né? Então, existe essa discussão, porque a bandeira da Austrália, ela é muito parecida com a bandeira inglesa, né? É quase como se fosse uma cópia, quase como se fosse um. E aí existe uma discussão hoje em dia de a Austrália ela valorizar o que é dela, né? Valorizar a cultura dela, tá certo? E aí, ó, the rock art of Aboriginal Australians is the longest continuously practiced artist tradition in the world. Então, eles têm lá os índios dele, né, que são os aborígenes. É engraçado como aquela região é uma região, como já falou, a segunda menor em território, mas como ela tem muito, ela tem literalmente milhares de ilhas. Então, o que é que acontece? Ela tem várias culturas e várias raças e várias etnias e várias
coisas diferentes numa mesma região. Então, tem um povo totalmente, como eu disse, né, o samoano é o mais característico ali daquela região, mas os australianos têm os aborígenes, que é uma mistura assim, é como se fosse um negro, mas um negro diferente, assim, uma coisa bem Aboriginal Australians. Deixa eu botar aqui para vocês verem um pouquinho, ó, da etnia deles, né? Então eles são, não, eles são, têm uma pele mais escura, mas não são feito africano. Eles têm um formato um pouquinho diferente, né? Então você vê aqui, imagens, tá certo, dos aborígenes, tá certo, e bem característico da Austrália mesmo, tá certo? Aqui, ó, aborígene fazendo as artes, os crafts dele, né? Ok, Perth. É Perth, meu Deus. Não, é não. É não, é Perth, não. É Perth a capital. É. Bom, anyway. Adelaide. Aqui, ó, outra imagem também. Então, assim, é similar, mas não é. A gente percebe, né, que não é exatamente igual ao negro africano, né? Então, é diferente. Por outro lado, se você for ali naquela mesma região, aquela região da Polinésia, ali, a região das ilhas ali da Oceania, você já vai encontrar um outro tipo. Aí tem um formato similar ao nosso índio, o olho um pouquinho mais puxado, mas não exatamente. É engraçado. Mas muda, tá certo? Ah, bem interessante. Vamos lá. Definition and extent. Okay? Definition was Oceania Vrij. However, the islands at geographic extreme Oceania are generally considered to be Bonin Island. A political integral part of Japan, Hawaii, a state of the United States, Clipperton Island, a possession of France, and Juan Fernandez Island belonging to Chile, and Macquarie Island belonging to Australia. The United Nations has its own geopolitical definition of Oceania, but this consists of discrete political entities, and so excludes the Bonin Islands, Hawaii, Clipperton, and the Juan Fernandez Islands. Então, a região, olha, a região é vastíssima. O espaço físico que a Oceania ocupa é gigantesco, porque são ilhas, né? Se a gente for calcular toda o território, ele é pequeno, né? A gente só vê a Austrália, Nova Zelândia e Papua New Guiné ali maiorzinho. Mas a gente vai achar, né? Aqui, por incrível que pareça, a gente não vai ver. Vai ter umas ilhas aqui que são claimed, né? Que são. Que Guam, inclusive, essa ilha aqui de Guam, ela pertence aos Estados Unidos. Não é só o Hawaii. Aqui está falando de Hawaii, fica mais próximo do continente americano, mas Guam também fica, pertence aos Estados Unidos. E você tem outras ilhas que o Japão considera sua. E você tem, e até que pertence aqui, que ela vai bem já próximo, já do que seria considerado o Chile, né? Uma ilha que pertenceria ao Chile e outra que pertenceria à França. Ok? Então, vamos lá, damos sequência aqui. Ok? Vamos. Essa definição é meio complexa. History. Australia. Então, Indigenous Australians are the original inhabitants of Australia continent and nearby islands who migrated from Africa to Asia. Então, os aborígenes, né? Imagina-se que os aborígenes eles tenham migrado da África para a Austrália. Como é que conseguiram isso, né? Uma distância tão grande que eles teriam que passar por todo o Oceano Índico é algo inimaginável. Pode ser também, pode pensar, ah, não, mas eles foram andando pela Ásia, né? Mas para que isso acontecesse, tá certo? Eles realmente tiveram que ficar ali unidos, né? O grupo, qualquer que tenha sido o grupo, eles ficaram unidos ali
E eles, em poucas gerações, eles conseguiram chegar lá na Austrália, que também é um feito espetacular, se você parar para pensar. Eles têm que sair ali do centro e do sul da África. E se você parar para prestar atenção, o africano ali do norte, ele já tem um aspecto mais, digamos assim, mais esbranquiçado, assim, mais próximo, mais parecido com o Oriente Médio ali, né? Uma cor mais morena, não negro, mas morena, digamos assim. Aquela coisa do egípcio, né? Que é o pessoal ali do norte. Então, o pessoal sai do sul ou do centro da África e sai em poucas gerações esse mesmo grupo chegar aí para lá. Então, acho que alguma coisa eles fizeram. Ninguém sabe. Around 50,000 years ago, they believed to be among the earliest humans migrations out of Africa. Então, uma das primeiras migrações, o pessoal que saiu lá da África. Although they likely migrated to Australia through Southeast Asia, they're not demonstrably related to any known Asian Polynesia population. Então, veja, é isso que é engraçado. Estão achando que é muito difícil eles, pelo oceano, chegarem direto. Então, imagina-se que eles foram pelo sul da Ásia, eles foram fazendo aquele arco ali para chegar lá na Oceania, mas aí na Austrália. Mas aí são muitas ilhas, muito difícil de chegar lá, tá? Assim, é como se fosse com um objetivo fixo, como se teria que sair um grupo assim, de pessoas e não, a gente sabe que tem esse lugar ali, a gente vai até esse lugar. Como eles conseguiram, ninguém sabe ao certo. Mas aí chegaram lá e aí. Esses são os aborígenes. Né? Although they likely there is evidence of genetic linguistic interchange between Australians in the far north and the Austronesian people modern day New Guinea and the islands. Okay? But this may be the result of recent trade intermarriage. They reached Tasmania, okay, approximately 45,000 years ago by migrating across a land bridge. Em Barjuran, lembre-se, estimamos o wider land connection with the otherwise separate. Ah, então, eles conseguiram. Mas como land bridge, como foi que surgiu? Mainly during the last ice age. Ah, também tem a questão, né, dos continentes estarem mais próximos também. Tem essa questão, né? Está falando aí de 50 mil anos atrás. Né? Então, a gente teria os continentes bem mais próximos, apesar de que, né, difícil. 50, a gente imagina que, se eu não me engano, os continentes eles continuam em movimento, mas eles andam, se eu não me engano, 1 a 2 centímetros por ano. Então, 50 mil anos atrás, multiplicar por 2 seria 100 mil centímetros, né? Eita, agora me pegou 100 mil centímetros. Se a gente cortar 200 daria 100 metros. Ou é 1.000 metros, claro, não. Mas, assim, a distância não teria feito muita diferença, no meu entender. Só que aí também essa velocidade pode estar diminuindo, de repente a velocidade era maior naquela época. E, bom, aí eu não vou entrar nesse método porque realmente é muito difícil, tá bom? Então a gente tem isso daí e tal. It is believed the first settlement achieved when this landmass formed part of Sahul continent. Pode ter sido também que naquela época existia um pedaço de terra maior, né? E daí depois, porque aí era Ice Age, Last Ice Age. Então faz sentido porque tinha mais gelo, o oceano é congelado, o oceano congelado tem menos água, né? O nível de água é diminuído e de repente tem um pedaço de terra e aí eles cruzaram. De alguma forma também pode ter relação com a questão de como cruzaram também para cá, né? Saíram da Ásia e cruzaram para aqui, para as Américas, e de repente passaram por cima do gelo, alguma coisa desse tipo. Então, via land bridge. Então, esses land bridge que eles chamam. The Torres Strait Islanders are indigenous to the Torres Strait Islands, which are the northernmost Taiwan. Informação desnecessária. Então, a gente tem a Melanésia, pessoal aí da Papua New Guinea, o Solomon Island Archipelago, a gente tem o pessoal aí da Micronésia, certo? Micronésia. Ah, também aí são ilhas, aí as regiões aí, Polinésia, o bom mesmo é mostrar. Ah,
mapa. Vamos ver aqui. Então, aqui eu acho que esse mapa ele. Pronto. Islands Southeast Asia. Micronésia, essa região aqui mais ao norte. Melanésia, essa região da Papua New Guinea, né? Que mais próximo aqui da Austrália. A gente tem a Polinésia, que são, né, exatamente essas ilhas que ficam meio que no meio do Oceano Pacífico, conectadas aqui, tem as, né, Nova Zelândia fazendo conexão, né, fazendo parte da Polinésia. Ok, e a gente tem essa região aqui, ó. Tá, então, imagina assim, ó, que eles fizeram isso, vieram por aqui, né, vieram aqui pelo sul da Ásia, vieram andando estudinho, e depois vieram e cruzaram e vieram para cá e depois para cá. Então, como eles conseguiram fazer isso há 50 mil anos atrás, não consigo imaginar. E aqui você tem, se eu não me engano, o Havaí, ele fica por aqui, né? Fica. Não, desculpa. O Havaí seria esse daqui, né? Porque aí ele pertence aos Estados Unidos. E aqui, se eu não me engano, a ilha que pertence ao Chile, né? Você também tem uma dúvida aqui, ó, question mark, se eles também conseguiram de alguma forma daqui vir para cá. Parece ser pertinho, né, gente? Mas isso é uma distância tão grande, mas tão grande, né? Seria praticamente impossível sem a ajuda de alguma força maior que eles conseguissem vir para cá há tantos anos atrás. É algo que eu não consigo nem imaginar como é que conseguiram fazer, né? Então, vamos lá, vamos voltar aqui. European Explorations, a gente já viu, né, que os portugueses foram para lá entre 1512 e 1526, né? Reached the Maluku Island by Antônio de Abreu. Francisco Serrão. Né? Mas graças a Deus, não. Graças a Deus para ele, né? Não ficaram. O Timor, né? Eles também. Aí o Timor, eles se estabeleceram e. Coitado do Timor. Tá, país pobre pra caramba, guerra civil e por aí vai. Teve uma época, inclusive, né? Um brasileiro que participava lá da ONU interviu bastante para tentar controlar a situação lá. Tá certo? Então. Para o bem deles, os portugueses não se estabeleceram. European Settlement and Colonization. Aqui, ó, teve também outros países que tentaram, né, os franceses, e por aí vai. Modern History, certo? Então, os alemães também tentaram, tá bom? Geography. Oceania was originally conceived as a land of the Pacific Ocean stretching the Strait of Malacca, the coast of the Americas. Então, a gente já viu essa questão geográfica, a gente não vai entrar em detalhes aqui, mas a gente teve uma ideia da distribuição, né, de como funcionam as regiões também, né? A gente viu aqui no mapa. Vamos ver aqui novamente num mapa maior aqui, é. A gente tem Austrália, né, essa distribuição. A gente tem Nova Zelândia. Tem Papua New Guinea, tá certo? Indonésia, tem as Filipinas aqui, the Philippines. E aqui a quantidade de ilhas. Aqui a gente não tem essa percepção, mas são milhares, literalmente milhares de ilhas aqui distribuídas pelo Oceano Pacífico. Ok, boys and girls? Então, é mais ou menos por aí, tá certo? Então a gente vai fechar aqui. A gente vai. Aqui eu estou muito lento por causa que eu estou sem mouse. Eu não gosto de usar esse negócio aqui com o dedo. Ok? Então a gente vai ficando por aqui. A fauna e flora é espetacular essa região. O clima também vai desde desértico até também regiões muito frias. Tá certo? É mais ou menos por aí. Então, como homework, a gente vai pedir que você escolha um país que faz parte do continente da Oceania e faça uma pesquisa sobre ele,
de aproximadamente 2 parágrafos. Quando você terminar essa pesquisa, você põe lá no Google Tradutor e posta lá no WhatsApp para a gente dar o feedback de vocês, tá bom? Tentem escolher um país que não tenha muito, não se fala muito. Então, por exemplo, a gente, né, principalmente aqui falando de Austrália, Nova Zelândia. Então, tentem escolher um país que, de repente, a gente não tem tanta informação a respeito, por exemplo. Tá certo? Para a gente ter acesso a vários tipos de informações, porque isso fica interessante para todo mundo que está dentro do processo, tá bom? Então, o Teacher Leo vai ficando por aqui, desejando a todos aí um ótimo fim de semana. Mas não se esqueçam, antes do fim de semana, homework, ok? See you later.